malta, então já são 10h20 e eu quero vestir-me e preparar-me mesmo. Não que eu tenha grande coisa para fazer, não tenho nada para fazer. Eu nem sequer vou abrir o computador nem nada. Não vou fazer nada, mas só quero tipo preparar-me para estar pronta para o dia. Mas logo vou ter de sair, por isso assim já fica. Entretanto também já fiz o meu café. Aí está bué bom. Eu pus mel e canela. Bué bom. Por isso já, vamos preparar. Eu estou num dilema porque na minha cabeça já é outono. Já ando suete em casa, já choveu, agora está sol, mas tipo já choveu bué. Na minha cabeça já é outono, mas mesmo assim não me parece correto vestir já camisolas de outono, sabem? Tipo, mais quentes. Por isso estou super confusa, não sei o que é suposto eu vestir. Para mim, a transição verão-outono é a coisa mais confusa de sempre. Eu adoro o outono, mas é muito confuso. Ok, já me vesti. This is the outfit, não sei se vocês estão a ver ou não, mas é muito simples. Tipo, são umas calças, por acaso gosto bem destas calças, são assim meias wide leg no final. Gostei bem essa da minha irmã. Esta camisola que é do meu pai, mas é muito fixe. E depois puxou um top por baixo para tipo, you know. Pus aqui a bandana porque fui lavar a cara, lavar os dentes. E agora vou passar para a parte da skincare e tal. E queria aproveitar para falar com vocês, por isso, bora. Ok, malta, assim, eu acabei de gravar um vídeo de 20 minutos a introduzir as coisas e a falar sobre as coisas. E acabei de apagar sem querer. Muito giro, por isso, yeah. Ok, entretanto, eu já tinha começado a fazer a minha skincare. Já pus protetor solar, já fiz guacha, já pus hidratante. Por isso agora, let's move on to the makeup. Agora sinto que estou na Vogue. Olá Vogue, eu sou a Patty e hoje vou-vos mostrar a minha everyday makeup. Ok, então do que é que eu estava a falar? Basicamente, eu estava a explicar porque é que eu não ponho vídeos há tanto tempo e não sei o quê. E tudo se resume a eu estar muito cansada. Eu vou-vos explicar. O 11º ano... Espera, deixem-me só tirar as coisas que isto vai fazer um barulho. Eu queria falar disto no vídeo que eu ia e vou fazer sobre o 11º ano, mas, I don't know, já estamos aqui, por isso eu vou falar sobre isto. O 11º ano foi um ano muito cansativo para mim, porque foi só muita coisa. Aconteceu muita coisa. O ano em si, tipo, foi muito complicado, porque era muita matéria e muita coisa para assimilar ao mesmo tempo e o meu horário não era o melhor dos melhores e eu também tinha atividades extracurriculares, então a maior parte do tempo andava muito cansada. E claro que durante o ano foi muito difícil para mim fazer vídeos porque simplesmente não tinha tempo e para estar a fazer coisas à pressa eu também não quis fazer, simplesmente. Eu andava mesmo muito cansada, eu acredito que estive em estado de burnout muitas vezes, porque foi mesmo muito complicado, eram muitos trabalhos, e eu não quero assustar ninguém, mas eram muitos trabalhos e muita coisa. Eu estou basicamente a resumir tudo o que eu disse há bocado, porque eu fartei-me de falar e tenho de me despachar agora. Depois fiquei mesmo de férias e tive o Nós Alive e tive o espetáculo da dança, que foram coisas que me fizeram mesmo bem, porque eu adoro e eu estava mesmo a precisar dessa felicidade toda e dessas coisas todas, e eu senti-me mesmo bem e ajudou mesmo a esquecer o stress todo e a relaxar um bocado a minha cabeça. E durante as férias eu andei bastante bem, mas eu fui para o Algarve nas últimas 2 semanas de agosto e pá, aí na última semana eu comecei outra vez a sentir-me super cansada e eu não sei porquê, porque eu estava de férias, malta, eu estava no Algarve, eu não fazia nada, eu lia o meu livro, sei lá, eu ia para a praia, não sei, foi assim no meio do nada, comecei a ficar super cansada e pronto, voltei para Viseu, comecei a ter pouca motivação para fazer as coisas e começou a ser muito difícil pegar na câmera, editar e fazer coisas gerais da vida, começou a ser muito complicado. Eu não sei porquê. E depois, sei lá, estava a ser um bocado complicado. Ontem houve tipo um turning point qualquer, que eu não sei bem de onde é que veio, mas ajudou bastante. Ontem eu obriguei-me a arrumar o meu quarto e a limpar o meu quarto, tipo a 100%, porque era uma coisa que eu já não fazia há muito tempo. Porquê que eu estou a pôr isto? Não tem mal. O meu quarto já não estava arrumado há muito tempo, porque eu por isso simplesmente não tinha energia para o fazer, percebem? Mas eu ontem finalmente consegui pegar em mim e tratar de tudo e arrumei tudo e limpei tudo e agora estou-me a sentir 10 times better. Vocês já sabem que para mim, tipo, o ambiente é muito importante. Sim, ontem foi um turning point e depois hoje eu acordei e já me senti melhor e pensei, yeah, vou gravar, vou fazer alguma coisa de mim abaixo e yeah, aqui estamos nós, estou bastante parada. Obviamente não quero, tipo, ser muito brusca, vou começar aos bocadinhos,
Mas acho que era isso que eu tinha a dizer. E agora, no seguimento disto, eu comecei a fazer este vídeo precisamente porque eu queria falar com vocês e queria, sei lá, isto é um bocadinho voltar à rotina, se bem que não há muita rotina, mas eu queria falar com vocês, queria vos explicar cenas, queria falar com vocês sobre cenas à toa, sei lá, e também me apetecia pegar na câmara, por isso pedi perguntas no Insta, se vocês não me seguem no Insta e se gostavam de participar nas coisas, arroba patibito14, vão lá, eu quero mesmo fazer mais coisas destas porque... Eu adoro isto. Ok, vamos cá ver. Eu não vos disse nenhum tema em específico para me perguntarem, pois isto é um bocado à toa. Isto tem aqui muitos temas, mas o mais, assim, recorrente parece-me ser expectativas para o 12º ano. Malta. Ai, eu ainda não acredito que eu vou para o 12º ano. Tipo, nós costumávamos olhar para as pessoas do 12º ano e pensar, tipo, uau, eles são tão mais velhos do que nós, tipo, são bem crescidos. E eu olho para mim... I'm still a child. Mas eu também acho que isso é uma sensação normal, porque, sei lá, é tão estranho e depois pensar que para o ano vou para a universidade e, sei lá, é muito estranho. Mas eu sei que toda a gente que vai para o 12º está a passar por isto, porque, né, eu tenho amigos e todos estamos a passar por isto, no geral. Para além de estar nesta disbelief, estão a ver? Estou com bastante expectativas para este ano. Porque, pronto, como eu disse, o 10º... Sim, eu ponho bronzer em todo lado. Mas, como eu vos disse, o 11º ano foi muito cansativo, foi muito estressante e toda a gente diz que o 12º é melhor, que temos mais tempo, que não há, tipo, claramente há pressão porque temos de fazer exames e depois vamos para a universidade assim, mas é completamente diferente. E eu já tenho o meu horário e gostei imenso do meu horário. A turma nova e tudo está-me a dar, assim, um sentimento de recomeço, percebem? Para conhecer pessoas novas, setores novos, disciplinas novas também, num certo ponto. Então estou super entusiasmada, sinceramente. Se já me mentalizei com as aulas que tenho de ir à escola na sexta, não. Mas estou bastante entusiasmada, por isso... Yeah. Houve aqui algumas perguntas que eu acho que faz mais sentido eu responder no vídeo sobre o 11º ano. Por isso estou aqui a comprometer-me em gravar esse vídeo e a dar-vos esse vídeo. Porque eu acho mesmo que fazem mais sentido nesse registro e não propriamente neste. Próxima pergunta. Que câmera é que tens? É uma Nikon D3300. É muito simples, muito fácil de usar. Já a comprei há bué tempo. Quando? Não tenho certeza. Pai, quando eu estava no 7º ano? Capaz. Já tenho há muito tempo. Mas gosto imenso dela, por acaso. Se calhar, se fosse agora, tinha feito uma escolha diferente. Mas, it does the job. Por isso estou contente. Coisas que descobriste sobre ti este verão. Olhem. A primeira coisa que me veio à cabeça quando li esta pergunta é que adoro concertos. Tipo assim, malta, eu sempre adorei música, desde que me lembro que eu adoro dançar, que adoro cantar, adoro tocar instrumentos, sei que só sei tocar guitarra, mas está tudo bem, mas sempre gostei imenso de música, mas eu nunca tinha experienciado mesmo um concerto, sabem? Tipo uma cena mesmo assim, a sério. Obviamente, já tinha ido tipo à Feira de São Mateus, para quem não sabe é uma feira cá de Viseu, tipo... Vêm cá bastante artistas e assim, e obviamente eu já tinha ido a concertos aí, concertos, pronto, aqueles concertos pequenitos, mas eu nunca tinha ido a um concerto full production, tipo, uma banda ou um artista mesmo grande, tipo, eu nunca tinha ido. E foi a minha primeira vez no Nós Alive, malta. É a fonte da minha felicidade, tipo, eu sei que concertos me dão sanidade mental. Eu adoro concertos. E descobri isso este verão. Outra coisa, deixa-me pensar. Mais coisas que eu descobri sobre mim. Que gosto mais de me ver de cabelo curto. E isso para vocês pode não ser uma coisa muito importante. Mas para quem não sabe, até tipo, quando é que eu cortei pela primeira vez? No 10º ano, pai? Até o 10º ano eu sempre tive o cabelo super comprido. Na primária o meu cabelo era muito comprido. Eu andava sempre de puxo. Mas ele era mesmo muito comprido. Chegava-me tipo a meio das costas. E eu sempre pensei que eu ia ter o meu cabelo comprido. E que era tipo... como estava melhor. Então quando eu cortei curtinho, adorei, escusado será dizer, e acho que me fica muito melhor, mas tipo, foi uma cena, foi assim tipo um shift, sabem? E acho que isso, isto pode parecer um bocado lamechas, mas eu acho que isso também marcou um bocadinho o meu crescimento, estão a ver, enquanto pessoa, porque houve muita coisa que mudou em mim. Acho que outra coisa que também descobri sobre mim é que eu gosto mesmo muito de brincar com maquilhagem e brincar com roupa e assim, se bem que eu nunca fiz nada muito fora da caixa, mas é uma coisa que eu tenho mesmo gostado e que tenho gostado de experimentar. E, yeah, overall tenho descobrido muitas coisas sobre mim. Descobrido ou descoberto? Descoberto? I don't know. Mas descobri muitas coisas sobre mim no sentido em que estou quase tipo a trocar-me, a tornar-me uma pessoa nova, sabem? Se vocês pegassem em mim, em comparação, mesmo com a Patty do 11º ano, completamente diferente,
Amém. Esta foi a última pergunta por agora, porque eu quero respondê-las ao longo do dia, por isso não vou esgotar já todas. Vou acabar de fazer a minha maquilhagem e também tenho que pôr a câmera a carregar. So, I'm gonna do that. E depois já volto a falar com vocês. Não sei bem o que eu vou fazer a seguir. Mas, já, vou acabar isto e depois já falo com vocês. Ok, malta, já passou um bom bocado. Já são, tipo, 5. Para aí, já devem ser 5 mesmo. Estive até agora a planear o tal vídeo do 11º ano que eu disse que eu ia gravar, por isso eu vou gravá-lo. Até vos vou mostrar. Eu tenho assim diferentes fases no processo de preparar um vídeo. Primeiro eu começo por fazer anotações só dos tópicos que eu sei que quero abordar, não sei o quê, tudo assim um bocado messy, e depois passo para o computador e aí é que vejo mesmo o que é que eu vou dizer, tudo certinho, não sei o quê. Agora ainda só estou na primeira etapa, digamos assim, mas eu quero tratar de desenvolver isto, que é para gravar o vídeo, porque eu quero mesmo gravar esse vídeo, porque eu sei que vai ajudar imensa gente. Yeah. E agora vou fazer uma pequena pausita. Daqui a nada, às 6h30, eu vou ter um ensaio do couro. Do couro? Queria aproveitar o tempo restante para tratar desta parede. Porque, malta, isto estava cheio de portais, eles caíram. Entretanto, está super vazia, caiu praticamente tudo, eu vou-vos mostrar. Eu tenho isto tudo para voltar a colar, mais este que é novo, que ainda não tinha posto. É novo, foi a minha irmã que me trouxe de Itália e... yeah! Tipo, se alguém tiver curiosidade, não sei se alguém vai querer saber, mas whatever, eu não uso post-it porque já tive mais experiências, porque manchou-me um bocado a parede, e também não uso fita cola, porque também já tive mais experiências porque arrancou tinta da parede. E então eu uso esta fita, que eu nem sei, isto, sei lá, deve haver em papelaria chinesa, whatever, mas isto acho que estava cá perdido em casa e eu por acaso encontrei. São tipo coisinhas de papel que colam dos dois lados. Which is very nice, percebem? Recomendo bastante, acho que deve ser a melhor maneira de colar cenas na parede, por isso é. Para lá. Até porque, se eu quero gravar um vídeo, o background tem que estar bonito, né? Por isso. Yeah. Estou bem contente, está super colorida, eu estou a gostar imenso. Eu quero mesmo deixar a colagem assim meia assimétrica, não quero que esteja tudo tipo quadrado, estão a ver? Quero assim umas pontas e tal. E o objetivo é mesmo ficar cheio de cenas. Eu gosto mesmo bem desta parede. Acabei por adicionar coisas novas, por exemplo, este cartãozinho não estava aqui. O bilhete de nós a live também não estava. Adicionei este, como eu já disse mil vezes, é novo. E a malta, é isso. Nem sei que horas são, peraí. Sou a 6:05, como eu vos disse, eu vou ter ensaio às 6:30. E como eu já estou pronta e estou bem contente porque finalmente fez sol, ou seja, provavelmente não vou ter de caminhar à chuva, which is pretty good. Assim não é, agora está calor. Eu já não me aguento com esta camisola, por isso vou ter de mudar de roupa. Mas vou aproveitar estes minutitos que tenho e vou começar a passar estes vídeos para o computador só para adiantar trabalho, porque quero mesmo ver como é que este logo está a ficar, sinceramente. E yeah, acho que é isso, malta. I'm feeling pretty good. I'm feeling pretty good. Tchau! Eu estou com extremo medo disto não estar focado como deve ser, porque eu passei os últimos 10 minutos a tentar perceber o que é que estava a passar, porque o foco não estava a correr bem. Não sei se é porque está escuro, não sei, mas estava a me chatear um bocado. Whatever, let's do this. Já cheguei há muito tempo a casa do couro, entretanto estive a preparar vídeos, estive a editar este vídeo e estou mesmo a gostar do resultado final, por isso também muito contente. Ainda não acabei de preparar o vídeo do 11º ano, mas estou a pensar acabá-lo amanhã e depois gravar e editar e, ou falei para a semana, ele estará aí. Por isso é.
Estou muito contente. Anyways, começámos este vídeo com Get Ready With Me e a responder às vossas perguntas. Por isso acho que é uma boa maneira de acabar com um Get Unready With Me e responder a mais perguntas. Por isso, a minha skincare à noite está muito simples porque metade dos meus produtos acabou. Tipo, aqueles produtos mais fancy que eu tinha acabaram. Tenho de arranjar mais, mas por agora é isto que se tem. Vou passar água micelar para tirar a maquilhagem e vamos escolher as perguntas. Ok, acho que esta é uma boa pergunta assim para refletir agora à noite. Ter de tomar uma decisão agora e escolheres o teu futuro assusta. E eu presumo que isto tenha a ver com o facto de termos de escolher já os exames que queremos usar para a faculdade e as disciplinas que queremos ter e o curso que queremos ter. Pronto, para quem quer ir para a faculdade, não é? Eu que tenciono ir, por isso pronto. E a verdade é que assusta um bocadinho. Não porque... Opa, não sei, é só... o futuro é tão imprevisível. Às vezes ter de tomar uma decisão tão certa no sentido em que vai definir bastante coisas, é um bocadinho assustador, porque não sabemos bem. É um bocado difícil, porque é do género. Eu tomo esta decisão hoje e se amanhã acontecer alguma cena e essa decisão ser, tipo, a opção mais errada de todas aquelas que eu podia ter escolhido, percebem? Por isso sim, assusta um bocadinho, mas por outro lado, it's not that serious. Fazemos uma decisão, não é a mais certa, opa, há maneira de se resolver, tipo, tudo tem uma solução. Por isso, sim, assusta, mas também temos de ver e pensar que exatamente por nada estar garantido é que as coisas também podem correr bem. Se há a possibilidade de correr mal, também há a possibilidade de correr bem, percebem? Por isso, yeah, acho que é manter a esperança, basicamente. Mas sim, assusta, já pensei muitas vezes nisso, não vou mentir. Mas temos de pensar positivo. Ai, não sei porquê, as perguntas estão todas aí para este tema. Achas que a faculdade vai ser a melhor fase da tua vida? Eu só vou para a faculdade este ano, para quem não sabe. Acho que deu para perceber pela conversa deste vídeo, mas... eu só vou para o 12º ano, na sexta já vou ter a apresentação e essas cenas todas que se têm no início do ano, as aulas começam na segunda e eu não estou pronta, mas pronto. Por isso ainda não vou para a faculdade. Mas, obviamente, é uma coisa que está muito presente no meu pensamento porque está cada vez mais perto. E se eu acho que vai ser a fase mais feliz da minha vida, ou a melhor fase da minha vida, eu não diria que vai ser a melhor, precisamente porque nós não fazemos a mínima ideia do que pode acontecer amanhã, mas eu sei que vai ser das melhores, com certeza, porque, sei lá, eu acho que é mesmo uma coisa, é uma experiência tão diferente e que leva a tanto crescimento pessoal, mesmo que seja, sei lá, porque eu sei que há pessoas que não têm aquela experiência super positiva da universidade e que acabam por não gostar assim tanto de viver noutra cidade assim, mas mesmo isso eu acho que traz tanta aprendizagem que é impossível ser completamente negativo, percebem? Então, por acaso, eu acho que vou mesmo gostar de ir viver para outra cidade e ter de desenrascar e viver sozinha, vou viver longe dos meus pais, sei lá, conhecer pessoas novas, isso tudo deixa-me tão empolgada que eu acho que realmente vai ser das melhores fases da minha vida. Lá está, não diga melhor, mas com certeza das melhores. É o que eu digo, as perguntas estão todas aí para este tema, mas... esta também podia ser uma pergunta para ir para outro vídeo, mas por acaso acho que até se encaixa bem, por isso pronto. Arrependeste de ter seguido o que seguiste no secundário? Para quem não sabe, o meu curso agora no secundário é Humanidades, eu nunca troquei de curso, tipo, é o curso em que eu estou dentro desde que entrei no 10º ano. Não podia ter escolhido melhor. Para quem não sabe, eu do 9º ao 7º... eu do 7º ao 9º ano estive no articulado de dança. Por muito tempo, tipo, desde que eu entrei, eu pensei, ok, eu no secundário vou continuar no articulado de dança, isto vai ser a minha vida, não há questões, é isto que eu quero fazer, ponto final. Entretanto, cheguei ao 9º ano, né, tive de escolher o curso para o 10º, e depois de muitas discussões com os meus pais, porque eu queria seguir dança, estava convencida que queria seguir dança, os pais convenceram-me que era melhor eu escolher um curso mais normal, porque ir para o articulado de dança ia-me afunilar muito as minhas escolhas, e se eu mudasse de opinião, porque uma pessoa é tão nova para fazer estas decisões, e nós às vezes achamos que é aquilo que nós queremos e depois crescemos e mudamos completamente ideias. Era melhor eu escolher uma coisa que me desse mais oportunidades. Enquanto a dança, eu fazia o curso de dança e era aquilo. Obviamente também foi por causa disso, isso foi a razão principal, mas eu também tive uma lesão que acabou por se tornar um bocadinho grave e continuo a sofrer com ela, mas está tudo bem. E obviamente eu continuar a ter treinos tão intensivos de dança todos os dias não era a melhor decisão para mim e para a minha saúde, por isso acabei por ir para Humanidades. E sinceramente, no início eu estava muito reticente, eu estava tipo, eu devia ter ido para dança. Eu estava muito triste, estava mesmo muito triste. Mas, à medida que o tempo foi passando, eu fui percebendo mesmo que foi mesmo a melhor decisão que eu fiz na minha vida. Mas, para resumir e para responder à pergunta, não.
não me arrependo. Acho que estou no curso certo para mim. Eu adoro a maior parte das disciplinas que tenho e acho que foi mesmo uma escolha muito boa, porque lá está, agora mudei de ideias, afinal não é dança que eu quero, é outra coisa, e acho que foi mesmo a melhor escolha. E às vezes temos de ouvir os nossos pais. Vamos só tipo mais uma, duas, vai lá. Está aqui uma menina a dizer: sou da mesma cidade que tu, Viseu. Eu não sei se há malta fora, quer dizer, eu tenho quase certeza que há malta fora de Viseu a ver os meus vídeos, mas comentem e digam-me da vossa cidade, porque quero muito saber, sinceramente. E já agora, podes fazer reviews de mais livros? Claro que posso, claro que posso. E eu quero muito, porque eu tenho aqui livros em espera para fazer reviews e eu quero muito partilhar com vocês, mas lá está. Isto agora vai tudo começar aos poucos, por isso as reviews vêm aí, não se preocupem. Cena mais random que viste nas férias? Até bué é complicado, porque eu sinto que as férias já começaram há muito tempo e entretanto aconteceu muita coisa. A cena que me vem à cabeça, isto é um bocado estranho, e não é por ser random, é só porque não estava à espera de ver isto, mas a cena que me veio à cabeça foi, eu fui ao Zumarino este verão e vi um jacaré com 3 patas. Não estava à espera, foi uma surpresa. Uma meta para o novo ano é ter balanço, percebem? Ter equilíbrio, não estressar demasiado, mas também não relaxar demasiado, tipo ter aquele balanço saudável. Saber ter o meu tempo para trabalhar imensamente focada e ter tempo para ir sair com os meus amigos e aproveitar, porque acho que isso é a chave. Uma coisa que tenhas aprendido este verão. Ok, isto vai ser um bocadinho deep. Que o tempo cura, mas se nós não dermos o primeiro passo, as coisas não avançam. Por exemplo, esta coisa que eu estava a passar agora do burnout e de não ter motivação para nada, obviamente eu tirei o meu tempo para estar com os meus pensamentos e com os meus sentimentos e para realmente não fazer nada, e o tempo ajudou-me a absorver tudo isso, mas se eu não tivesse dado aquele primeiro passo de ok, vou arrumar o meu quarto e vou virar esta situação, eu hoje ainda estava em baixo, amanhã também, percebem? Tipo, o tempo ajuda, mas nós estamos no controle máximo, por isso depende maioritariamente de nós. Nem para mim, a dar lições de vida, uau! Pronta para o último primeiro dia de escola. Obviamente eu quero ir para a universidade, ou seja, ainda vou ter primeiros dias de escola, mas escola mesmo escola, tipo, porque universidade já não é aquela escola, né? É tipo uma escola, não sei se estou. Estou porque, por um lado, quero tipo acabar esta fase da minha vida, quero crescer, quero ir embora, quero voar. Mas, por outro lado, é um bocadinho assustador e também há sempre aquela coisa tipo, uau, estou a crescer, os anos estão a passar, isto está a passar muito rápido. E ainda por cima, eu estava a pensar nisto quando estava a editar o vídeo há bocado. Eu acho que quando nós estávamos em pandemia, era quando eu estava naquela altura da vida em que uma pessoa começa tipo a ir sair com os amigos e começa assim mesmo tipo a ter aqueles comportamentos mesmo, pronto, tipo, somos adolescentes, queremos viver a vida, não sei o quê. E eu estava em confinamento quando isso era suposto começar a acontecer. Nós perdemos todos aquela noção do tempo quando começou a quarentena, porque pareceu que foi tudo assim uma cena gigante e, ai, não sei, foi tão estranho que parece que eu não vivi o meu 9º ano, que não vivi o meu 10º ano em condições. Então é muito estranho pensar que vou para o 12º ano, não só por pensar que ainda sou uma criança para ir para o 12º, mas exatamente por eu pensar como é que eu já estou aqui, como é que passou tão rápido. É um bocadinho estranho. O último passo da minha skincare é pôr os óculos. E pronto, acho que é isso, malta. Já respondi a todas as perguntas, porque algumas tinham o tema repetido. Yeah, muito obrigada a gente que mandou perguntas, tipo, deixa-me mesmo contente, porque é muito bom quando as pessoas participam e quando eu vejo que a malta é empenhada em ter esta ligação, percebem? E estou muito contente. Estou muito cansada, não vou mentir, porque isto foi um dia e penas, tipo, eu já não tinha um dia assim tão produtivo há muito tempo, e quando eu digo há muito tempo é há meses, malta. Lá está, foi o que eu disse há bocado, é dar o primeiro passo. E eu sei que às vezes dar o primeiro passo é muito complicado e às vezes falhamos. Eu tentei várias vezes sair do ciclo de não fazer nada, tentei muitas vezes e falhei muitas vezes, mas às vezes é tentativa e erro, sabem? É tentar, não dá, esperamos mais um bocadinho, tentamos outra vez. Se não der é porque ainda não estamos prontos, esperamos mais um bocadinho. Vai chegar o dia em que as coisas correm bem. E pronto, malta, é isso. Mais uma vez, obrigada por terem mandado as vossas perguntas, por terem visto este vídeo até ao fim. Eu quero começar outra vez a fazer vídeos, a editar vídeos, porque eu adoro mesmo. E não me quero comprometer em pôr-me por semana, mas eu vou estar cá mais vezes. E à volta, acho que é isso. Mesmo muito obrigada por terem visto este vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de dar like e subscrever e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo e de me seguir no Instagram e no TikTok, que estão
na descrição. E a malta, é isso. Soube mesmo bem voltar a gravar e voltar ao ritmo. E agora é continuar. E se a malta se sentir em baixo outra vez, não tem mal. É normal. The feelings come and go. So we just have to welcome them. É isso, agora vou ler um livro. By the way, tive para vos dizer qual é o livro que eu estou a ler agora, este vídeo todo, e nunca disse. Voltei a pegar no Antes que o Café Arrefece, numa altura tive de interromper porque uma amiga minha pediu-me para o ler, e agora peguei outra vez. Há sempre uma menina que me pede review deste livro. It's coming, I'm working on it. E a malta, é isso. Mesmo muito obrigada por terem visto o vídeo, espero que estejam bem, espero que o vosso ano corra bem. Yeah. I love it mucho. Bye.